Um dia fui ao mercado, ia pela rua acima. A rua estava tão torta, ia comprar uma porca e a porca da tua prima. A porca da tua prima é uma rica encomenda. Não pude comprar a porca porque ela não estava à venda. Porque ela não estava à venda, mas isso eu não sabia. Depois fui para comprar e a porca da tua tia. A porca da tua tia, fui lá logo de manhã. Depois eu queria comprar e a porca da tua irmã. A porca da tua irmã, que estava tão triste e só. Depois eu fui para comprar e a porca da tua avó. A porca da tua avó, que já não sai do isqueiro. Dizem que é uma porca rara e ela era muito cara e eu tenho pouco dinheiro. Agora estou encantado com aquelas quatro porquinhas. Já me dizem que eu estou louco, caso-as com o meu porco. E depois as porcas são minhas. Depois as porcas são minhas. Quando tiverem filhinhos, já tenho tudo pensado. E depois vou ao mercado para vender os porquinhos. Para vender os porquinhos, mas isso ninguém sabia. Em casa é que eu não fico e eu sei que vou ficar rico com aquela porcaria.